Já imaginou o que seria da sua vida sem a indústria? A força de milhões de profissionais de diversas indústrias permite que você tenha sempre à mão produtos e serviços que fazem parte do seu dia a dia. A indústria fabrica muito mais. Ela gera empregos, renda e crescimento para o país. Inclusive, o seu banho quentinho. Tem conforto? Tem indústria. Indústria brasileira. A força que está em tudo.